O comportamento de Jeff anda meio suspeito. Tô preocupada com o meu irmão. Acho que ele tá se envolvendo com gente errada e tá mentindo pra mim. Até os vizinhos estão reparando. Se o Jefferson tava assim, ó, conversando com eles, é porque já faz parte do bando. Já faz um tempo que ele tá dando perdido lá na padaria. Será que ainda dá tempo de sair dessa roubada? Minha mãe viu você conversando com os capangas do rato hoje de manhã. Eu só quero saber o que tá pegando, Jeff. Hoje, 9:15 da noite, As Aventuras de Poliana.